Denúncia anônima termina com prisão de 17 pessoas envolvidas com tráfico aqui no Piauí. A Operação Chapadinha 2 reuniu forças de 8 cidades e fez várias apreensões. A Operação Chapadinha 2 prendeu ontem 15 pessoas envolvidas com tráfico de drogas no interior. A ação contou com apoio de policiais de 8 cidades do Piauí, apreendendo armas e drogas. Um adolescente de 15 anos também foi capturado pela equipe. O objetivo da operação é coibir o tráfico nas cidades de Bom Jesus, Cristino Castro e Redenção do Gurgueia. As denúncias foram feitas pela própria população, que indicou a localização de pontos onde havia comercialização dos entorpecentes.